bombeiros e da própria Delegacia de Costumes falando sobre a criminalidade que havia nessa área da região aqui da praia, que culminou com um homicídio há 10 dias atrás, e nós aceleramos e notificamos há um tempo atrás, mais ou menos mais 5 dias atrás, para retirada, e hoje nós estamos cumprindo a ordem de serviço. Lembrando que a operação toda ela é capitaneada pelo Ministério Público do Estado, com auspícios da Secretaria de Patrimônio da União, Blitz Urbana, PM, Bombeiros e Polícia Civil. A Blitz Urbana está aqui cumprindo uma decisão, uma recomendação do Ministério Público, em virtude de nós termos a efetividade da mão de obra e das máquinas. Mas aqui, relatório da PM, além do homicídio, ponto de drogas, consumo de drogas, venda de drogas e prostituição infantil, que é pior do que qualquer outra coisa. Tudo é perseguição de Cláudio Guimarães. No bato pode ver, aqui não tem mais nem cliente. Depois que a justiça determinou que não entrasse mais carro na praia, acabou a praia. Como é que tem menor? Aqui não tem nada. Agora violência tem como tem em todo lugar, não no meu, tem outro bairro. Mata o cara lá na barreira, ele diz que é aqui nesse bairro. Qualquer peça não fica, dois dias. O homicídio que ocorreu 15 dias atrás saiu muito. Eu não estava aqui, foi aqui em frente. Foi aqui em frente, foi. E agora com a demolição do seu barco, como é que vai ficar? Aí é questionar na justiça. Porque não mandaram comunicado. O MP disse que vocês vêm sendo notificados desde 2009. Mente o Ministério Público. Mente o Ministério Público. Que ele prove de um recebimento de uma notificação por qualquer um deles. Sua propriedade de justiça. Mas é o jeito. Eles não estão acima da lei. O Ministério Público não está acima da lei. O cidadão tem o direito, dentro da sua casa, de a justiça derrubar. Porque para derrubar um imóvel desse aqui, tem que derrubar todos os imóveis da praia. Questão de violência, fiscalização e polícia, existe para isso. A polícia judiciária e a polícia militar é para isso. É para... Qual é o local que não tem violência hoje nessa cidade? Vai. Se teve cachorrada no Congresso, quero ver o que, é que meu governador vai dizer disso aqui. Tem uma tem associação e nós vamos funcionar, nós vamos ver isso aí. Isso não vai ficar desse jeito, de jeito nenhum.